Na Semana do Meio Ambiente, é importante relembrar que a conscientização nasce na educação. Trabalhar essa conscientização ainda na educação básica pode surtir efeitos positivos. Por isso, o projeto Defesa Civil nas escolas tem ganhado espaço dentro das salas de aula. 2024 ainda está longe de terminar, mas dados recentes apontam que o ano será marcante na trajetória da emergência climática. Desde junho do ano passado, o mundo quebra recordes de temperatura mensal da superfície do ar. A temperatura média global dos últimos 12 meses é a mais alta já registrada, estando acima da média de 1991 a 2020. Maio é ainda o 13º mês consecutivo em que a temperatura da superfície do mar tem sido a mais quente nos registros de dados do Observatório Europeu Copernicus para o respectivo mês do ano. O degelo na Antártida e no Ártico também avançam. Especialistas acreditam que desenvolver a consciência ambiental pode ser uma alternativa para amenizar os impactos. Essa escola em Teresina recebeu um projeto da Defesa Civil com crianças e adolescentes. Saúde ambiental, desenvolvimento sustentável e aquecimento global foram temas. Uma coisa que eu achei muito interessante foi que, para ele explicar sobre o assunto, que era a parte principal, ele usou uma parábola, que era sobre a galinha e os ovos de ouro. No caso, ele mostrou nessa parábola que, por causa da ganância das pessoas, muitas vezes a gente está estragando o meio ambiente. E nisso, ele realçou muito que a gente, como a gente agora está na escola, a gente pode ser o futuro do mundo. A gente cuidar do meio ambiente, cuidar do planeta Terra, onde a gente vive atualmente. E, sim, e cuidar, porque o meio ambiente ele serve para tudo, tanto para a nossa respiração, tanto para a nossa vida. Pois sem o meio ambiente, sem a Terra, a gente não sobrevive. Para ajudar o meio ambiente, a gente precisa, né, ter um valor mais, um cuidado com os animais, principalmente também, e com as nossas vidas. A gente faz parte da natureza porque a gente também é animais, só que a gente é inteligente. A recente Conferência do Clima em Teresina, que reuniu climatologistas e pesquisadores de todo o país, concluiu: todos os próximos anos serão mais quentes da história do planeta, e deixou o alerta: cidades em rápida expansão estão na mira dos piores riscos climáticos. A gente sabe muito bem que existe uma inseparabilidade entre a questão ambiental, a pauta climática e as políticas públicas de defesa civil, sobretudo nas atividades de prevenção de riscos e desastres. Hoje nós estivemos aqui justamente para fazer esse diálogo com os adolescentes, falar da questão ambiental, falar da nossa responsabilidade, da proatividade, do protagonismo da juventude, que é a nossa esperança, e do poder extraordinário da educação para fazer o bem, para fazer as mudanças que nós tanto sonhamos, garantir uma natureza protegida, saudável, que gere frutos para todos. E, claro, sempre trabalhando com a prevenção.